Fala galerinha do YouTube, Lady Sparda de volta no nosso pack de mods com a companhia dos meninos. E aí, meninos? Lá. O Thiaguinho tava mostrando um serzinho interessante, esse daqui. Que foge da gente. Ele foge, mas se jogar alguma coisa valiosa, ele pega. Joga aí, Thiago. Se matar ele, ele dropa? Ele não é sei, um pouco, mas ele... é de alguma coisa, porque não faz anos que eu não assisto vídeo de José e eu assisto e vejo ele cuidando desse bicho. Eu não sei, fiquei. Não, mas. Eu quero ver se ele dropa alguma coisa. Ah, tá, ele deu Towncraft. Ai, ele dropa tudo que ele pega. Meu Deus, vocês são do mal. É pra ser o meu ou ser um panda? Olha aí, um porquinho com panda. Meu, não, eu não consigo correr. Não! Eu te dou depois, Thiago, deixa eu só ver. Pronto. É H. Quer saber? Tá, vou ficar na minha de tartaruga e você fica com o panda. Essa aqui foi o Thiago que me deu, esses daqui. Cadê o do pandinha? Nossa, esse daqui é muito hilário, gente. Oh, que bonitinho. Pantinho. Agora o Thiago é meio troll. O Thiago me deu esse daqui, cadê? Diamante. Leide. Imagina isso aí. Eu quero fazer doação de sangue, Leide. Você quer fazer doação de sangue? Sim, ó. Eu aceito aqui, né? Só tô com 3 coração. Te dei sangue, Leide. Cadê? Te dei sangue aí. O que que eu faço com isso? Eca, geleia. Me dá pra ver, Leide? Não, é geleia. É sangue, Leide. Dá pra comer isso aqui? Espera. É sangue, Leide. Eu te dei sangue. Veg, churro, jelly. Oi, Leide. Oi. Que mod é esse? Dartcraft. Tem uma coisinha redondinha no... Peraí, é o quê? Não lembro. Ah, isso aqui não dá pra fazer nada com isso daqui, mas com uma dessas dá pra fazer slime ball, e com 5 dessas dá pra... E uma liquid force flask dá pra fazer poção pra restaurar toda a expressão. Olha isso aqui é um paraíso. Pera, eu não posso correr. Então, o que é isso aqui? Clica com direito. Frutinhas, eu sei. É, muito... Eita, eu tô com fome. Eu não consigo nem correr. Tá com tanta fome assim, Tiago? Aham. Cadê a casa? Perdi a casa agora. É pra onde? Você não tem waypoint não, Leide? Ali. Ó, só uma coisa, o waypoint salva pra gente também, tá? Yeah. Tá pra todo mundo. Bom, o que que a gente adiantou aqui do último episódio até esse? É... quase nada. Muita coisa, só que não. E foi tudo no mesmo dia mesmo? As cannabis do Yuji aqui estão crescendo. Né, Yuji? Uhum. A gente não pode quebrar essas plantas aqui e botar lá perto de árvore. Então, coisa, mas não sei nem se dropa. Né? Dropa aqui, não. Eu comecei organizando os baús aqui com nomes, com... Vai ficar mais fácil. Nossa casa tá uma maravilha, não tem telhado, né, gente? Né? E o Yuji falou que tem um mod aqui que a gente pode plantar carvão, plantar ferro, plantar tudo. Trupi? Sim. Como é que a gente faz pra plantar, Yuji? A gente deu uma semente agora. Tu me deu? Uhum. Uma semente. Isso. Como é que você conseguiu ela? Tem que fazer. E como é que faz? Pra começar, você vai precisar de um minério que seja ou esmeralda ou diamante. Pra fazer isso aqui? Pra fazer uma pedra, essa pedra aqui. Essa que eu vou dar pra agora. Pode colhe antes de quebrar, né? Essa pedra você pode fazer upgrade nela. Só que é tipo, meio difícil, meio complicado fazer. Cada upgrade vai, tipo, com um upgrade você vai poder fazer, sei lá, semente de redstone. Aí como é que disso aqui faz semente? As coisas vão crescendo automaticamente das que já tem. Eu tô pegando pra plantar lá perto.
Então, tá regenerando. Se você pesquisar co-seeds, por exemplo, você que no caso vai ver como é que faz. É tudo nesse mesmo nível. Tá, No caso, são mas quatro. eu faço aonde? Eu boto em alguma máquina? No... Crafting table, só. Só uso quatro e dá essa semente. É, você tem que ter uma semente normal e um stack que você faz com essa pedra aí. Ok, né? É mais fácil você ver pelo Ney. Pelo Ney ele mostra direito como que faz. Qual o nome? Call Seeds. Deixa eu ver aqui. Call Seeds. É Seeds, sim, é. Falei errado. Call Seeds. Uai, tem umas coisas diferentes aqui, essência de carvão. É, isso aí é o que ele cria. Quando você colhe, ele troca a essência de carvão, dá pro carvão. A essência de carvão você faz carvão. Com 8 essências você faz 12 carvão, se eu não me engano. É, mas tá aqui, galera. O Ney ele ensina tudo aqui. Olha que da hora. Lady, eu vou fazer uma plantação de berries. Berries. Ai. É não bom. Pode subir em cima disso. Por quê? Meu, berries é muito bom. Sim. Os de minério também dão dano. Batata não é poder não, viu? É berry, viu? É berry. Até tenho. Caramba, berry nasce muito rápido, meu céu. Agora ela não é de casada de fome. É, mas... Não, mas também... Tipo, é muito rápido, o Thiago viu ali. Só uma coisa, olha. Ah. Tá, e pra plantar isso aqui, Yudi? É só plantar aqui igual planta? Só normal? Plantar, sim. Okay. É, elas todas são iguais. Então... Entra nisso daqui rapidinho. Tipo, se você ver o do Calma. Carvão e ver esse que tá atrás de você, são iguais. Só muda o nome. Partiu fazer muda de diamante, então. Ih, demora. Demora. Olha o Lorde ali plantando. Né? E esse mod tá travando um pouquinho. Um pouquinho não, muitão pra mim agora. Pouquinho? Carinhosa. Né? Só que agora travou valendo, viu? Sei o que que deu aqui. Tem alguém longe da casa? Eu tô na casa, praticamente. Ó. É porque não tava assim não, começou a travar agora. É porque não tem alguns mods quando a gente se afasta o bicho fica travando. Mas tu tá paradona mesmo, travada? Agora destravou, mas tava paradona, travadona. Ó, quer dizer nada não, mas se bem que esse mod travou meu PC agora há pouco, né? Mas tudo bem. Olha aí, mod dos batatas. Modpack, esse quer dizer. É, modpack. Às vezes o PC tá processando esse, alguma coisa. Esse modpack que eu vou até comentar de novo, que os inscritos mal informados pensam que é de um YouTube BR, sendo que o YouTube BR não tem nada a ver com o pack de mod. E se o YouTube BR disse que foi ele que fez, não foi ele que fez, não. É Youngs. Como é o nome dos gringos? Youngcast. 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 São youtubers grandes, né, Thiago? Bem grandes. Muito grandes. Uma família de youtubers. E o maior canal, se não me engano, tem 8 milhões de inscritos. É uma família de youtubers? Ah, porque não é só um canal, não, são vários. Feitos de espadas? Não, uma. É. É, tipo porque isso. Os espadas basicamente também são uma família de youtubers. Não, são vários integrantes, né? Ah. Que usam o mesmo nome, Yogscast, mas só que isso. Yogscast é acompanhado do nome das pessoas que fazem aquele canal. O que, que é isso aqui, Yuri? É. Uma fruta que dá XP. Só comer. Olha! Onde é que você conseguiu? Tem dungeon ou caverna. É só então, deixar aí colhendo agora. Veja, é aquilo que ele tá fazendo ali, ó. É ali, ó. É a mesma coisa. Só muda a planta. Caramba, a gente vai precisar de um lugar pra uma super plantação de tudo, sabia? Não, dá pra fazer muita coisa nesses mods, meu. É, eu acho que a gente vai ter que desmatar isso aqui tudo pra fazer só plantação. Não. Oh, a gente vai ser traficante. Que traficante? Ah, aqui tem um industrial craft, né? Não. Não tem? Não, eu também fiquei triste. Não, por não, isso. Tem. Não tem industrial craft. Mas sabe por ele quê? Ele é incompatibilidade. É porque ele é incompatível com a maioria dos mods. Mas ele é tão da hora, ele tem.
Então, mas Armadura. ele é incompatível. Quase toda vez que eu ia fazer um pack, eu tinha problemas com ele. O build funcionava, mas o... Né? O Industrial não. Assim, Leite. Ó. Entra aqui rapidinho. Aqui é onde? Atrás de você. Entrar onde? Entra aqui atrás de você. Aí, ó. Estranho, hein? Tá acontecendo nada demais? Ele usa o Leite como teste. Ué, como é que. Ué! Eu entrei aí e fiquei. Ficou o quê, Thiago? Eu comecei a levar dano e minha tela tava sacudindo e... Ai, você me bota eu pra entrar aqui, né? Oh, ficou agora! Tá vendo, Lidy? Eu tô levando choque. Sai daí. Não, eu gostei. Não. Vai de novo, de novo, de novo! Bota. Será que ilumina? Meu Deus. Ah. What the fuck? Agora, ó. Ó, o que é isso? É óleo? Que da hora. Não, Bucket of Force. Balde de força. É do Dartcraft. Lorde. Entra aqui. Entra aí, Lorde. Entra aí, Lorde. Entra aí. Meu Deus, o que é isso? Isso, isso é água de xixi. É, dá um ritminho. Vamos, vamos entrar todo mundo pra ver o que é que dá? Ah, tá. Eu entendi. Se você tiver machucado... Ó, peraí. Só uma coisa... Ah, ele recupera vida, isso. Tá, eu dei um pulo lá em cima, entrei, ó. E não, na verdade, não tá recuperando vida. Oh, olha, olha o capacete desse. Meu. E vocês estavam matando, né? Tô vendo. É um capacete, não, foi. É. Todo mundo aqui, todo mundo aqui. Sacudindo, que nem louco. Cabe, só tem gorda. Oh, essa é craft, craft table e. Isso aqui não tá certo. Não, era baú ao do lado. Pra fazer, gente, ela, só colocar craft table no inventário. Gente, aperta F5. Quem tiver com a tela sacudindo, aperta F5. Deixa eu ver. Essas coisas de drogas não, aí. Não tá, não. Agora tá, deixa eu ver. F5. Drrr. Que da hora. Gostei. Você fica vendo? Drogados modion, né? Mas é da hora, né? Tá, a gente só tá aqui vagabundando e a gente não fez mais nada. Mas sim. Vocês aí, eu tô trabalhando. Ah, tem que fazer cerca ao redor disso aí que tá vindo zumbi, vai estragar tudo, viu? Mas sim, se não tem Industrial Craft, o que, que tem pra fazer aqui então? Não, Thiago, só tem 200 e poucos mods, só. Fazer nada! O que é que tem pra fazer aqui? Tipo, só 200 mods. O que é que tem pra fazer aqui? Ah, você pode começar pelo Towncraft, Thiago. Eu não sei o que fazer no Towncraft. Mas de novo, eu peguei uma bolsinha naquela. Meu Deus, o que é isso daqui? Eu começo o Tinkers Consulting também da hora. Voltando aqui, galerinha, tinha dado um probleminha aqui. Acabei tendo uma péssima notícia, né, meninas? Então, pouco. Eu fui ver porque que tinha parado de gravar e fui verificar algumas gravações que eu não tinha olhado. E geralmente nós gravamos o Comes Alive e a Escolinha de um domingo pro outro. E o mesmo erro que tinha dado anteriormente, deu lá e eu não tinha percebido. Eu perdi as duas gravações porque o áudio pegou da webcam que eu tava usando. Não é que perdeu, né? Mas saber que não vale a pena. Não, né? Eu não vou poder postar que o áudio tá horrível. Simplesmente horrível. Então... Só lamento pros meninos que a gente vai ter que improvisar uma gravação. Que senão domingo não tem como usar live na escolinha. Ai. Mas eu participo. É, o Left não participou, ele tá feliz da vida. Ele, pelo menos assim ele participa. Ah. Tá difícil ter tempo no domingo. No domingo, é? É. Vocês são muito ocupados. Peraí, você tá gravando? Eu tô. Ah. Ele voltou a gravar? Voltei. Ah, tá. Esse zumbi azul, ele é legal que ele me dropa essas roupinhas, viu? Aí outra coisa que é legal, né, nessa backpack aqui, que o Lord descobriu que coloca minério, que quando a gente vai pegando aqui, por exemplo, eu vou pegar a terra aqui, ó. Deixa eu pegar aqui pra ver, ó. Eu peguei esse tanto e a terra já vai pra dentro da mochilinha. O Thiago caiu no buraco. Eu fui pra pegar a terra, porque eu tô precisando de terra. E lá vem um Corpera. Deide, você pode me emprestar a terra?
Oh, man. Travei bem na hora, não. Você estragou uma terra, gente. Estraguei, não. O que estragou que ele me jogou lá? Mas o creeper não explode terra, mas... Mas ele me jogou em cima da terra. Ah, tá. Terra arada, né? Mas isso. Você me empresta... Empresto. Tava até 23. Como dar upgrade nos fornos. Que tal 100 metros quadrados? Não tenho 100 metros. E essa calça aí? Diga, não sei. Calça Michael Jackson também? Da hora, gostei. Tá mais perto, tá? Ué, mas Michael Jackson, ele usava umas calças assim, bem... Extravagante. Sim. Vou fazer essa carne aqui, tô com fome. E aí, o que a gente vai fazer? Não sei. Eu tô aqui protegendo. A gente não tem carvão pra fazer tocha, não tem... Tem carvão, eu tenho, sim. Eu tenho 200 carvões. Ó, dá uma olhada nos fornos. Tem uma isso aqui. Ah, tá. Tem bastante aqui. Achei carne assando ali também. Vou dar uma comidinha. Eu vou fazer tocha, tá bom, gente? Meu Deus do céu, gente. Tá bom. Agora pra perceber, eu uso da memória RAM, 81%. O CPU tava 71%. É bem que o pessoal falou, botar esse pack no PC de algumas pessoas é fritar o PC. Por isso tava travando. Minha CPU do nada começou a usar um bocado. Por que que tão assando Cooper no lugar de transformar em pó? Nossa. Eu que tava fazendo isso. Isso não, hein? Isso não, hein? Precisava de Cooper pra fazer upgrade nisso aqui, né? Eu vou clarear aqui um pouco, porque senão... E pegar mais madeira, né? Eu preciso de Cooper e Tim pra fazer bronze pra poder fazer outro upgrade. Mas faz mais esses aqui, assim. Aí fica mais rápido. Como? É até estilo. Na verdade, difícil. Tem que terminar de arrumar isso aí, né? Porque tá bom bagunça ainda, né? Lorde arruma. É? Lorde arruma. Viu, Lorde? Lorde arruma. Bom, galera, então é isso aí. Esse episódio vai ficar por aqui. Okay. É, agora a gente tem o Left aí, que é viciadão nesse pack aí, né, Left? Só joguei um pouquinho, só um mano. É, ele só joga assim, tipo, direto, né? Se bem que eu deixo aberto aqui 24 horas, né? Aí ele fica fazendo tudo pra mim. Não, e o legal é que ele fica jogando sozinho, né? Ele cria um mundo e fica lá, né? Ah, da hora. É bom, mas é bom mais jogar com pessoas. Pessoas. Ah, joguei tanto com você pessoas. Falou igual o Giz agora, né? De pessoas. Com pessoas. Então é isso aí, obrigada, meninos. Nada. Valeu, pessoal. Eu vou chorar ali por causa do meu comissário. Chorar mesmo, viu? É chorar mesmo, né? Porque são duas gravações com muita gente que eu perdi e morri não. Logo o Comis Alive, que agora tá daquele logo jeito. Comis Alive, né? Logo aquela escolinha que foi tão boa. E eu não posso mais fazer a mesma pergunta pra vocês agora, que vocês vão saber tudo. Boa entre aspas, né? Porque a gente mais errou do que falou alguma coisa. Né? É isso aí, valeu. Até a próxima. E fui. Hey, I heard you were a wild one. If I took you.